personifica o alegrete, ou melhor, pergunte sim, e um de seus filhos mais ilustres vai responder. Fica no interior do Rio Grande, pontuando a exclamação com aquela expressão que rima com zorra. Essa terra, ele conhece bem. Foi lá que nasceu, foi lá que recebeu na infância o apelido de Nego Velho, que se transformou em Vé-Velho e que acabou virando Peré. Procurou os ares e as oportunidades da capital Porto Alegre para dar asas ao talento de ator que já se expressava. Fez teatro ao lado de feras como Paulo José e Lilian Lemmens. Fez história naqueles palcos dos anos 50. Chegou ao cinema no fatídico ano de 1964 e já chegou pegando em armas, em Os Fuzis de Rui Guerra. Desde então, tal guerrilheiro jamais abandonou o campo de batalha do cinema. Foram quase 100 filmes, numa carreira que passou por todas as bossas, todos os balanços e todas as correntes artísticas. No cinema novo, no cinema marginal e nas comédias eróticas, Pereio sempre preservou o espírito irreverente, irônico e anárquico que marcam suas atuações. Nas telas, sempre esteve o ator Pereio e o homem Pereio. Por trás das máscaras de seus personagens, a persona do ator sempre prevaleceu. Não fosse pela intensidade das suas interpretações, Pereio nos conquistaria apenas pelo poder da voz. Inconfundível. Não é exatamente um cantor, não é exatamente um dançarino, mas encantou e emocionou as plateias numa sequência inesquecível no final do filme Eu Te Amo, de Arnaldo Jabor, onde de cartola e bengala esbanjou charme e elegância, tal como Fred Astaire dançando ao lado de Sônia Braga. Senhoras e senhores, esse é o cara. Recebeu um troféu do Oscarito. O Oscarito, meu Deus do céu, até hoje eu sou um grande fã desse Oscarito, que com a sua humildade, a sua simpatia, o seu humor, principalmente, ele colocou o personagem, o comediante, num instrumento tão elevado da cultura brasileira. Inclusive, quer dizer, o Oscarito, para mim, é o grande representante dessa fase do cinema brasileiro que a gente, primeiro, na crítica mais intelectualizada, tentou derrubar com esse... dando esse nome, chanchada, que, na realidade, para mim, ainda é a grande escola do cinema brasileiro, a grande estética do cinema brasileiro, é o grande estilo do cinema brasileiro. O que é um estilo, uma estética, uma escola? É a imitação de uma imitação de uma imitação de um troço que deu certo, que o povo amou. E quando a gente tentou desprezar, os americanos nos roubaram e fizeram uma chanchada brasileira nos Estados Unidos. Eu acho que Mel Brooks, por exemplo, é chanchada brasileira. Então, é com muita honra, muito orgulho que eu recebo esse troféu Oscarito.